mandar geral pra você. Hoje a gente vai fazer uma trollagem com meu amigo. Eu tô aqui na casa da minha... Eita, pega! Tô aqui na casa da minha avó. Aí a gente vai fazer uma trollagem com ele. Beleza? Eu tô entrando aqui no Free Fire dele. Tá mostrando, né, o sofá? Aqui eu tô entrando no Free Fire dele. Apertar aqui. Eu gosto mais da palhaça. Eu não gosto mais da palhaça, não. Que a roupa dele é de noob. Aqui, ó. Não consigo segurar meu celular, segurar outras. Deixa eu ver a cara, Tô entrando aqui, ó. Um evento. E tudo que é choros. Aqui, ó. Será que essa aqui é?